Vamos começar assim. Olhando aqui para a paisagem, uh-huh. que já foi feito. Uh-huh. E aí quando você virar para dar o texto, é o seguinte, é o que você vai começar a fazer. Entendi. Tá entendendo? Okay. É o futuro. Tá bom. Tá entendendo? Foi câmera? Foi som? New Life. Roberto, mais do que só ver esse conceito, a gente precisa sentir o conceito. Sentir. Uhum. Essa é a ideia. Coração. Uhum. Vivenciar um pouco, né? De dentro. Não do lado de cada vitrine. No conceito. No conceito. Exatamente, pra poder... Realize. Empowerment. Porra, Augusto! Você não toca mais nisso! Não se mete mais nisso! Deixa que eu faço do meu jeito! Você confia nele?